Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o capitão da indústria e a natureza cobrou o seu preço, né? Acabou a madeira aí completamente, certo? Eu tô extraindo, né, o que tem para ser extraído, o que tem de madeira ainda na ilha é isso aqui, né? Mas o que tá consumindo minha madeira aqui é muito, né? É isso aqui, ó. É esse cara aqui, né? Consome, tá consumindo 16 de madeira por mês. Certo? E fora a madeira que vai aqui, eu também consumo madeira, né, aqui nessa na produção aqui de peças de construção, né, que aí também vai madeira pra cacete, né? Vai 18 de madeira sem dar boost nenhum. Certo? Mas chegou o momento de resolver isso aí, né? Não, a gente não pode ficar dependendo. Tem alguns contratos aqui, ó, na parte do comércio que eles fornecem madeira. Aqui, ó, contratos. Temos aqui o borracha por madeira, né? No late game dá para fazer uma produção de borracha insana no late game com a Judite. A Judite mesmo já faz uma produção de borracha inacreditável, tá? É até pensável esse contrato aqui, viu? Não seria uma má ideia não para evitar, mas eu quero usar essa mecânica porque é nova, né? Entrou agora no update, né? Mecânica de contrato já tinha antes disso, né? Vamos ver como é que funciona aí essa torre agora. Né, mas antes disso, eu preciso providenciar uma troca aqui. Você pode ser trocado por uma plantadeira aqui, ó. Tree Planter. Agora. Vai embora. Já tem todo o material já, ó. Tem 2.343 peças de veículo, é isso mesmo? Aonde tá isso? 2.343 peças de veículo? Pera aí. Na verdade. Não, que é peça de construção? Não, tem só 93 só, pô. Acho que me deu uma bugada ali. Deu uma bugada aqui. Olha lá, o Tree Planter vai entrar ali. Venha, vem pro pai. Vem pro papai. Isso, garota. Muito bem. Então você vai trabalhar lá embaixo. Então, pra trabalhar com ela, né? Nós já sabemos agora, né? No começo da série não sabia. Eu não sabia, né? Nós precisamos disso aqui, ó. Aqui. Torre de controle florestal. Certo? Essa torre de controle florestal que eu vou pôr aqui no cantinho. Dessa forma. Vai 20 peças de construção 1, né? Entrega. E aí, como é que ela funciona? Nós vamos pagar aqui para ela a plantadora. Certo? E com a plantadora aqui, vamos determinar que ela vai plantar dentro dessa área. Aqui. Ué, peraí. Não. Aqui. A área de ação vai ser aqui, dentro dessa área. Acho que aqui. Bom, vamos fazer. Eu quero fazer alguns testes para a gente ver o quanto isso aqui consegue ajudar a gente, né? Então, eu vou fazer aqui um. Ele não marca quantos tem, mas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Não, na verdade, 4, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazer um 10 por 10 aqui. Ela vai importar daqui, certo? Ela vai ser abastecida pelos caminhões. Vamos trazer. Ela já tá vindo para cá. Eu quero ver um 10 por 10 quanto vai me fornecer, certo? Essa outra plantadeira que tá. Essa colheitadeira que tá pingolando por aí. Eu vou. Vou mudar aqui o esquema. Vou fazer mais uma colheitadeira. Deixa eu pegar aqui um caminhão. Um que tá passando aqui em cima, aqui, você. Peguei. Vamos trocar você para mais uma colheitadeira de árvore. Assim. Faz a troca. E vem aqui, já faz. Já faz sua mágica. O material tem tudo aqui, ó. Já tá plantando, ó. Tá fazendo o serviço dela. Para crescer completamente, são. É quanto tempo? 12 anos. Caramba, 12 anos é muito tempo. 5,7. Eu tenho que aumentar essa. Não dá para fazer esse teste aqui agora, não. Né? Eu vou aumentar essa área de plantio aqui até o máximo que dá para plantar aqui. Que eu tenho já. Quantas sementes eu tenho aqui? Eu tenho 291. Né? Deu conta, tá? Aqui, ó, produção de água tá até sobrando aqui, na verdade, ó. Tá sobrando água aqui para fazer isso aqui, ó. Para gerar as mudas. Ela planta bem rápido, então dá pra usar toda essa área aqui, ó. Só posso ir até aqui, né? Porque aqui não dá. Aqui.
Aqui. Porque ela não vai passar embaixo da. Aí, essa área aqui. Esta área aqui. Aqui não dá. Essa área aqui. E aqui. Certo? Aqui pode tirar. Pronto. Pode plantar tudo aí, fia. E aqui eu dou uma colheitadeira para ela. Espero que não tenha pego a daqui de cima. Certo que ela já tá editada aqui para ficar aqui dentro dessa área. Só que não dá para pagar um caminhão para ficar aqui, né? E esse é o problema, né? Este é o problema atual disso aqui, porque o certo era pagar um caminhão. Ó, ela veio já junto com os caminhões, ó. Nem era ela que eu queria aqui, ó. Pode voltar lá para trabalhar. Cadê a colheitadeira? Cadê a outra? Ah, ela foi trabalhar aqui, ó, também, junto com essa aqui, ó. Só que ela não tem caminhão, né? Então eu vou mandar ela vir pra cá. Assim. 12 anos. É, vamos ver, né? Deveria ter começado antes? Provavelmente, mas isso aqui não vai me atrapalhar muito, não, viu, gente? Eu tenho peças de construção sobrando, eu tenho algumas outras coisas para fazer. E aí o tempo vai passando aqui, ó. Agora eu pago essa aqui. E eu acho que ficou ela aqui, né? Ela já veio já com o tronco aqui, ó. E aí eu tenho que dar pelo menos um caminhão para ela, né? E aí este caminhão, então, eu não sei se vai, eu não sei porque quando começou a série isso aqui não funcionava. Vamos ver se vai funcionar agora. Eu já tenho um armazenamento grande, né? Eu vou colocar ele para disponibilizar o material por aqui assim, ó. Aqui. Madeira. Madeira, pode construir, entrega rápida. E aí, só tem rotas de importação, ó. Não tem rota de exportação. Isso é ruim, né? Isso é ruim. Ela tem que ter uma rota de exportação. Não faz sentido ela não ter. Como aqui é o mais perto, né? Eu deveria fazer isso aqui, ó. Eu coloco mais um aqui. Eu desligo a exportação. Se eu colocar ela para manter cheio, não faz sentido. Se eu colocar esse aqui da frente para manter vazio. A não ser que eu marque este aqui como uma rota de exportação para cá e mantenha vazio. Aqui, ó. Uma rota de exportação para cá. Ah, já tá grudado um no outro, pô. Peraí, deixa eu construir. Nem tenho material. Não tenho unit, na verdade. Ah, é que eu dei um boost lá em cima na produção de ferro, que tava meio travado, mas já resolveu. Já até parou as esteiras. Aí, pode tirar. Essa rota aqui é inválida, ó. Essa rota aqui não existe. Que ela tá para importar. Uma rota de exportação para essa aqui, que já tá automática, é porque isso aqui, ó, ele vai aceitar apenas o atribuído. E aí eu posso, eu acho que vai funcionar. Se eu manter esse aqui vazio, não, tá certo, é rota de exportação. É porque assim, ó, se não tiver como pagar uma torre para fazer esse serviço aqui, que acontece? Se eu marcar esse aqui como manter vazio, esse aqui, na verdade, como manter vazio, ele vai voltar para ficar enchendo esse aqui, ó, os caminhões. E qualquer outro armazenamento que tiver lá em cima, que tá pedindo madeira com prioridade, vai fazer com que eles levem lá para cima. Essa torre aqui, ela precisa de uma rota de importação, tá? E ela precisa receber caminhões, igual a torre de mineração recebe caminhões também. Eles precisam mexer nisso, senão a gente vai ter esse problema na madeira. Seria interessante depois fazer alguns testes para saber, quantas árvores essa plantadeira aqui consegue plantar dentro do período de colheita, né? Para saber quanto tempo demora para ela plantar e aí tá colhendo a primeira e ela tá plantando a próxima, né? Para ter essa rotação. Seria interessante depois fazer, mas ela planta até que rápido, né? Aqui, ó, essa parte aqui ela já fez já inteira. Show. Aqui é só deixar rolar agora, né? Enquanto isso aí vai rolando, né? Ainda bem que não vai madeira na manutenção, né? Ainda bem que não vai madeira. Eu preciso talvez dar uma pausa no aqui, ó. Vou dar uma pausa aqui para parar de consumir peças de construção 3. Deixa elas disponíveis aí para mim. Tudo isso que eu tenho aqui eu vou usando por enquanto, porque o mais importante para mim aqui agora da madeira são as peças de construção. Não é nem o unit que é gerado aqui, ó. Não é nem isso, tá? É as peças de construção mesmo. Então agora é o grande momento de eu fazer isso aqui, ó. Você sai fora. Desconstrução, beleza. Tá marcando que eu tenho 2.313 pistão 1. Aí agora aqui eu faço o seguinte, vamos lá. Depósito de veículo 3, que usa já a peça de veículo 4. Gasta uma quantidade aí razoável, né, de botar ele para cá. Que aí eu consigo fazer os encaixes mais fácil, porque eu preciso de espaço. Bota ele aqui assim.
Vamos espelhar ele. Vai num giro aqui, maldito. Aqui assim. Certo? Daqui pra cá o combustível. Então, aqui eu só vou fazer veículos grandes agora, né? Só vai ser upgrade agora. E veículos grandes quando entrar os próximos 20 veículos. Então, o que eu preciso aqui é de aço, o pistão 3 e combustível. E para fazer os veículos grandes, borracha, né? No lugar do aço. Então, aqui tá tranquilo. Certo? Esse cara aqui, eu posso fazer mais uma fabriqueta aqui. Esse aço vai direto para lá, para dentro. Então, eu posso encostar aqui sem problema. Dessa forma. Aqui eu faço mais um armazenamento. Apesar que tem aqui do lado. Mas armazenamento nunca é demais. Quer dizer, é demais porque gasta eletricidade, né? Mas não gasta manutenção, ainda bem. Poderia ter um nível de dificuldade que gasta manutenção também. Aqui eu vou colocar esse cara aqui, certo? Ele vai ter uma pedida de eletrônicos 2. Mantenha cheia a exportação desligada. Esse cara aqui sai. Certo? Desconstrução rápida. E aí ele vai daqui. Opa! Ele vai daqui. Pô, eu queria passar por aqui. Daqui ele encaixa aqui. Aço. A borracha vem daqui. E aí é claro que tem que fazer essa volta toda aí para ligar a borracha, porque agora o jogo tá maluco para construir esteira. Um de altura, dois de altura. Mesma coisa, vem daqui para cá e daqui. Meu Deus do céu, mano, olha isso. Ele vai travar todas as portas para poder ser entrada aqui. Não, não vou permitir isso, não. Olha isso! Meu Deus do céu! Pera aí. Vem até aqui. Daqui eu consigo descer um para cá? Consigo. E aqui eu consigo fazer uma voltinha para cá? Descendo? Obrigado. Aqui. Aqui eu encaixo. Espera aí que é a esteira errada. Esse aqui encaixa aqui. Assim. Né? E esse aqui encaixa aqui. E a saída aqui é pistão. Pistão 3. Dessa forma. Vai na manha, não precisa ter pressa. E esse aqui encaixa aqui. Basicamente é isso. Tenho dinheiro. Olha, tenho dinheiro para pagar isso aqui. Boa. Agora eu já posso iniciar os upgrades. Vai demorar um pouco, tá, para sair cada uma, mas sai. Então, só sair clicando nelas aqui e fazendo upgrade. Começar pelas do ferro, mas todas vão ser upgradeadas, então tanto faz. Vocês, aí depois. Ó, tá, o ferro não tá dando conta não, ó. Preciso de mais caminhões aqui, ó. Bota mais 5. Talvez tenha acabado o espaço aqui pra subir a rampa. É, já acabou mesmo. Vamos remover agora isso aqui, porque eles já fizeram todas as rampas que eu precisava, né? Pera aí, ele não chega lá? Ou eu não mandei cortar a árvore aqui? Ah, parabéns. É as últimas árvores, tá? Depois tem essas aqui, mas essas aqui eu não vou nem. Vou ignorar essas daqui. Tem uma solitária aqui em cima. Como é que tá o plantio da árvore aí? Aparentemente tá. Ok. Ué, esse aqui tá com. Ah, tá. Eu pensei que ele tava com uma árvore em cima dele, mas é que a árvore tá no chão ali, tá crescendo. Então, as primeiras que foram plantadas foram essas daqui, ó. Pra ela soltar 20 de madeira, demora 12 anos. Eu acho que é a melhor escolha, tá? 9 anos, 16 de madeira. 6 anos, 12 de madeira. 5,7 dá 8 de madeira. Que é menos do que a metade do que o 100%, né? Perde bastante madeira. Perde 2 de madeira. Mas aqui não é metade, né? Aqui é 40%. Não perde, não. Ah, então, peraí. Então, tá fechada aqui a conta, não tá? Tá fechada, pô. É 20, é 40% de 20 é 8, não é? Eu tô maluco. É 20 vezes 0,4. É 8, pô. Então, deixa no 40%. Se a área for grande o suficiente, né? Não tem perda. Eu achava que tinha perda, mas não tem. E aí, conforme for vendo que tá sobrando madeira, aí você vai aumentando aqui, ó. O corte, né? O tempo de corte. Eu achei que tinha perda, não tinha parado para prestar atenção. Na verdade, é até mais rápido cortar com. É porque aqui demora
5,7, né? É até melhor, ó. Porque é mais rápido o corte. Em vez de ser 6 anos, é 5,7. Pô, aí faz todo sentido. O corte de 40%, achava que perdia. Perde não, deixa rolar. Enquanto isso, a gente vai pegando aqui as últimas árvores que tem no mapa. E vamos continuar dando upgrade aqui nas... Deixa eu só remover aqui, ó. Porque não é mais pra... Não tem mais essa torre aqui de exportação. Pode levar pro lixo normal lá em cima. Ó, tá vendo? Tá chegando a usar esse gerador aqui, ó. Então tá consumindo todo o que tem lá em cima, né? E tá usando um pouquinho desse aqui, ó. Tá chegando ali em 21, ó. Que o meu máximo fora esse daqui é 22. 20, são 22, né? Acho que é 22. É 22 o máximo. Fora esse aqui. Mas essa BP aqui tá praticamente fechada, né? Depois que eu der upgrade aqui nessas daqui, ó. Aí aqui na ponta aqui vai mais dois desses, ó. E aí fecha a conta certinho. Que antes não fechava, né? Antes não dava pra usar esse cara aqui e fechar a conta da produção de energia. Esses aqui eu já mandei fazer upgrade? Ainda não. Toma. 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 E toma. O problema é que a produção. Acho que eu preciso de mais caminhões no ferro, viu? Tá mais 5 aqui. Deixa 3 aqui, porque tá travado aqui, porque esse aqui só abastece aqui, né? Acho que tem até veículo demais aqui, porque se isso aqui é só para produção de energia, pelo menos por enquanto, tem muito, né? Para iniciar foi bom, mas pode tirar aqui, ó. Deixa só um e um, só para ir repondo aqui o que vai gastando. Ó, acho que os tratores terminaram aqui em cima, viu? Deixa eu ver. Terminaram mesmo, ó. Editar área. E aí eu vou puxar pra cá agora. E aí vamos passar o rail aqui, ó. Nessa área. Até aqui, ó. Baixar essas montanhas. Tô muito folgada. Bom, tem caminhão aqui. Aqui em cima não tem ninguém, né? Então eu posso realmente abaixar aqui e ir puxando pra lá igual eu tava fazendo. E aqui eu vou fazer essa minha plataforminha aqui. Certinho. Eles vão limpando e vão puxando e vão jogando aqui de volta. Será que já saiu algum mega escavadeira? Deixa eu ver. Saiu nenhuma. Tô vendo aqui, ó, a extração de areia. Tem pouca areia aqui, hein? Ó, porque não tá dando conta, não. Deixa eu puxar isso aqui, ó. Puxar por aqui, ó. Porque eu já vi ali que o máximo de areia tá mais ou menos nesse nível aqui, ó. Tá mais ou menos no 5, 6, ó. Vou colocar no 6. Vou colocar no 6 aqui. Aqui. Dessa forma. E aí do 6 aqui. Vou tirar aqui. Tira aqui. Ô, droga. Eu vou escavar a partir do 6 aqui, ó. 6. Escavar pra cá. Que parece que é a altura da areia. Assim, ó. Aqui pode parar já. Já entrou no quarto isso aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui a produção. Já tá em 204. É que aqui tem um detalhe, né? Provavelmente, né? Muito provável. É a minha próxima produção, né? Os meus próximos 20 veículos que eu vou liberar. Vão ser os 20 caminhão basculante. Né? Geralmente eu não faço de líquido. Teria que ser muito situacional eu fazer um caminhão de transporte de líquido do grande, né? Desse grandão. É muito, muito. Eu acho que eu devo ter usado só para testar só. Mas geralmente é os caminhões de transporte mesmo. E aí agora com esses 20 caminhões a mais que tem no late game, aí provavelmente eu vou fazer esses 20 os basculantes. Por enquanto eu vou ficar manter essa minha frota dos amarelinhos mesmo que eles estão fazendo o serviço deles. É, esse gerador aqui aparentemente não tá ligando, nem esse, nem esse, o que é ótimo. Né? O que significa que tá correta aí a aplicação. O meu fertilizante, ele tá caindo, mas não é porque eu tô gastando. Ele tá caindo porque a produção aqui, ó, parou, né? Porque o óleo médio acumulou já, então eu não tô gastando diesel o suficiente. Se a gente for dar uma olhada nos nossos contratos. Vamos ver o que a gente tem aqui. Nos contratos. Tem cimento por carvão fraco. Teve alguns balanceamentos, mas novo mesmo contrato, eu ainda não liberei, ó. Os contratos. Não, na verdade liberei, né? Eu não tinha contrato que dava madeira. Tem esse eletrodoméstico aqui por madeira. É um pouco caro, mas tem um retorno bom, né? Pô, 1.080 de madeira é madeira pra cacete. Por 140 eletrodoméstico, eu tenho todos esses produtos aí, ó.
né? E para produzir o eletrodoméstico não vai nada de madeira. E tudo isso aqui eu tenho em grande quantidade na ilha. Tá, o silício pode ser que deixe um pouco caro no final das contas, mas é só 140. Vamos ver aqui como é que fica isso aqui. Depois a gente precisa tirar um tempo para ver esses rates de produção. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Ela não tá aqui, ela tá na robotizada, não é? É na robotizada. Eu nem liberei ainda, pô. Acho que eu nem liberei. Por isso que não tá aparecendo na. Não é na robotizada, não. Só não liberei aqui, ó. Tinha que liberar, pô. Tá, eu tô querendo ver esses contratos, tanto de borracha quanto esse de eletrodoméstico, tá? Porque na minha concepção, eu acho que. Ah, já começou a extrair já a madeira. E aí já tá plantando de volta. Então a gente já tem já um giro aqui. Eu quero ver aonde ele vai levar. É, esse era meu medo, ó. Esse era meu medo. Porque aqui tem uma pedida aqui, ó, de manter cheio aqui em cima. E aí esse cara aqui vai ficar parado. Eu não consigo pensar numa maneira de resolver isso sem uma rota de importação. Se eu colocar aqui, ó, isso aqui é importação, isso aqui não é exportação, não faz sentido. Olha lá, nem faz sentido, a rota é inválida, nem tem o que ele usa. E uma rota de importar. Aí, tá vendo? Ele não pega. Não sei como resolver isso aqui, mano. Esse cara aqui tá com quantos caminhões? Ele tá com 4. Se eu colocar a prioridade máxima aqui, na entrega da madeira, eu tenho que mudar todas as prioridades lá em cima. Ó, ele entregou aqui agora. E aí a madeira vai ficar disponível aqui. E aí quem descer lá de baixo para pegar essa madeira não vai levar lá para cima, vai trazer para cá. Chegando combustível aí já, Pia. Calma. Eu quero ver se eu consigo resolver isso aqui. Certo, 180 de madeira. 240. Eu quero ver se alguém vai pegar isso aqui e vai trazer para cá, porque o certo. Não, parece que eles mexeram nisso aqui, né? Porque antes tinha esse problema. Quando dois armazéns estavam conectados um no outro, eles pegavam o que estava aqui e entregavam para cá. Então os caminhões ficavam fazendo esse círculo aqui, mas parece que não acontece mais. Bom, isso aqui resolve meu problema. Pegou a madeira e foi embora. É, parece que foi resolvido, hein? Criava-se um loop aqui infinito. Por isso que eu tava com medo de fazer aqui. Isso, gente. Vai pegando a madeira e vai levando embora. Deu bom, hein? Deu bom. Ele conseguiu plantar a área inteira. Ó, tá vendo? Ele já tá plantando e o outro tá tirando, ó. Como é que tá a área aqui de plantio? Aqui atrás não adianta eu querer plantar, né? Porque eles não vão passar por baixo da esteira. Acho que foi, hein, gente? Acho que foi. Só que não esqueçam que ele tá tirando de 8 em 8, né? Esse aqui, né? Olha lá, ó. 16. E vai encher até o 20 agora. E a plantadeira já tá plantando. Como é que tá aqui a reserva? Ah, tá. Dá e sobra, tá? As mudas, dá e sobra, tranquilo. Só jogar água. Produz muita muda. Ele não consegue nem usar. E ainda tem uma areazinha aqui para plantar. Bom, é isso, né? Tem que deixar rolar agora para ver. Mas tá subindo aqui a quantidade de madeira, ó. Tá subindo. Até mesmo porque eu tô tirando daqui de cima, né? Não pode esquecer que ainda tô tirando isso aqui, os resquícios aqui, ó. As últimas árvores. Esses caminhões aqui, eles estão junto com essas escavadeiras aqui, que tá trabalhando aqui em cima. O que elas estão esperando? No job? Ah, tá fora da área. Aqui, ó. Pode continuar. Pra cá. E alisa esse terreno aí. Continua que vocês estão fazendo um bom trabalho. Deixa eu só chegar até o petróleo aqui. É aonde mesmo? Ah, é aqui, ó. Pronto. Bom, de qualquer forma, caso ele não consiga colher no tempo, né? A árvore continua crescendo, tá? Não quer dizer que a árvore vai parar em 40% e não vai mais crescer, tá? Não, não é isso, não. A árvore vai continuar crescendo normal. Então, se ele não conseguir extrair no 40%, a árvore continua crescendo mesmo assim. E aí pode chegar até o 20%, sem problema. Então, acredito que manter no 40% sempre vai ser a melhor opção. Porque a árvore vai continuar crescendo de qualquer forma. Mano, isso aqui vai ajudar bastante, tá? O fato deles não fazer mais do loop aqui, ó. De retirar daqui e jogar aqui. Retirar daqui e jogar aqui. Liberou o enriquecimento de urânio. Isso significa que eu já posso começar a enriquecer o urânio. Olha aí. Quem diria? Mano, eu preciso pagar isso aqui? Não, né? Por que que eu tô pagando isso aqui? Não tô com essa bola toda de madeira, não, pra ficar. Vou remover o impulso, vou deixar normal aqui. E posso até tirar o decreto. Depois a gente vê isso.
Aí, mais bens domésticos, tira e deixa normal, deixa rolar normal. Ó, tá voltando a encher o meu buffer de ferro, é um bom sinal. Ó, pelo que eu tô vendo, as árvores estão crescendo mais rápido do que a colheitadeira tá conseguindo extrair. E aí, assim que é extraído, já planta já, ó. Parece que o ciclo aqui é até rápido, viu? Em um episódio só a gente desenvolveu todo, né, toda a parte aqui de ciclagem de madeira. E tá subindo o buffer, 593. Interessante. Vamos lá, vamos providenciar aqui uma rota agora da plataforma de urânio, apesar que eu preciso mexer nisso aqui, ó. Vamos mexer nisso aqui. Eu quero colocar mais um stacker desse aqui. Puxar ele para cá. Pode pagar. Mudar a coleta de lixo daqui para cá, ó. Aqui na beiradinha. Entrega rápida. Vamos para esteira a granel 2. Pode ser pelo chão mesmo, que é coisa eu coloco uma ponte. Aqui. Entrega rápida. Até mesmo porque depois essas casas vão vir para cá, né? Elas vão vir nessa direção aqui. Dá upgrade nesse aqui e nesse aqui. E aí aqui eu vou tirar tudo agora. Construção rápida, pronto. Beleza, e aí já vou livrando essa área aqui agora. Minha população chega até 2.220, 35 meses de comida. E aqui é o seguinte, ó. Eu vou colocar. De qualquer maneira, eu vou precisar de uma ponte aqui, sim. Pelo menos no momento aqui para livrar essa área aqui. E eles vão passar aqui. É verdade, eu preciso de uma ponte. As escavadeiras não vão passar aqui. Cabe uma ponte aqui? Até cabe. Putz, aí precisaria de uma ponte aqui e de uma ponte aqui. Meu Deus do céu. Bom, a verdade é que esse duto que traz água para cá, ele não precisa mais, né? Esse duto aqui. Ele não precisa mais, porque a água vem daqui, ó. Enquanto eu tiver ácido, né? Não, esse duto aqui, por enquanto, ele é até que importante, sim. Quantos anos eu tenho de petróleo na minha plataforma? 200 anos. Se manter aqui 200 anos. 200 anos é muito tempo. Parece que já saiu uma das grandes, hein? Ó a bichona aqui, ó. É o tamanho dela perto das outras. É absurdo. A pá de 60, né? Ela vale por 3 dessa aqui, pequena. Caramba, viu? Quando é que os caras vão colocar estradas, né? Pra fazer umas passarelas por cima das fábricas. Né? Pode gastar concreto, aço, né? Pode inventa aí concreto. Sei lá, mano. Concreto 2, né? Dá um jeito aí, mas, pô, não poder fazer umas rampas mais bruta, né? De acesso é complicado. Não poder construir uma estrada de acesso atrapalha bastante. Eu vou ter que mexer muito aqui, mas eu vou ter que mexer, não tem jeito. Vou tirar aqui, ó. Tira aqui. Tira aqui. Deixa eu até diminuir a velocidade, porque vai dar ruim. Desconstrução, desconstrução. Se eu já pôr a ponte, vou botar logo a grande. Nem cabe. Aqui, ó. Certo? Entrega rápida. Aí esse aqui, ele pode passar por aqui sem problema. Encaixa aqui. Entrega rápida. Este aqui vai ter que passar por baixo. Aqui até aqui, daqui até aqui. Entrega rápida. Ó, e esse aqui também, ó. Eita, ferro. Esse aqui. Daqui até aqui. Desconstrução rápida. Copia. Puxa pra cá. Daqui até aqui. E daqui encaixa aqui. Encaixa aí, meu filho. Aí. Entrega rápida. Certo. Tem uma passagem por aqui. Agora aqui. Desconstrói. Daqui até aqui. Sei nem se vai passar aqui, né? Esse aqui não precisa desconstruir. Esse aqui é só fazer uma ponte alta aqui, ó. Certo? E para não precisar fazer outra, puxa daqui para cá, daqui para cá e daqui para cá. Pronto, pronto. E agora eu tenho acesso, né? Não, preciso de mais uma ponte ainda aqui. Agora eu tenho acesso. Caramba, bicho! Isso aqui eu posso desconstruir já tudo, ó. Aqui e aqui, esse stacker também. E vamos começar a espalhar esse lixo na altura do assentamento. Torrezinha de controle. E a madeira tá indo, né? Parece que tá indo.
Colocar a torre aqui. Entrega rápida. Esse aqui nem precisa. Pode acelerar de novo, Marcelo. Não precisa mais estar nessa velocidade, não. Tenho escavadeira sobrando. Tenho três. E aí eu ponho aqui... Acho que... Três caminhõezinhos também. Tem lugar que tem caminhão demais, tá? Tem lugar que tem caminhão sobrando. Tipo aqui, ó. Tem muito, ó. Aqui é rapidinho. Eles fazem o carambolê aqui. Então eu vou tirar cinco caminhões e deixar 23 disponíveis aí pra levar material de um lado pro outro. Certo? E aqui eu começo a alisar esse lixo aqui agora no chão. Pelo menos até aqui, ó. Então, mas aqui é o seguinte, ó. Essa... Deixa eu até fazer aqui já. Deixa eu pausar, porque eu vou editar nessa área aqui. É a área que eu vou trabalhar por enquanto. Na verdade, um pouco mais, né? Aqui, ó. Essa área aqui. É a área que eu vou trabalhar por enquanto. E aqui dentro, aqui... É só resíduos. Então, eles vão... Mexer aqui nos resíduos aqui, ó. Vou tirar tudo. E nós vamos morar em cima do lixo. Padrão. E daqui eu vou tirar resíduos agora. Então resíduos vem só pra cá. Solta pausa. Três caminhões, três escavadeiras. Vai dar pra brincar aqui. Caminhão não pode chegar ao destino. Onde você quer ir? Ah, que ótimo. Por que que isso aqui tá ligado? Ele tava tentando levar as peças de veículo. Resolvido. Essa torre aqui, o que que ela estava fazendo? É a do cobre. É a do cobre? Ah, não tem lugar disponível para despejar os resíduos. Que tá pausado aqui. Ainda bem que o cobre é bem tranquilo no jogo, né? Tô esperando as minhas escavadeiras chegar. Ah, estão chegando aqui, ó. As bichonas aqui, ó. Deixa eu já botar para fazer. É, já estão já marcadas para upgrade já. De boa. Quantas eu tenho? Tô com uma. Filha única. Demora um pouquinho, né? Porque produz lá de 3 em 3, eu acho. 6 em 6. É, tá esperando vir a próxima pra cá. Não sei por que ela não veio ainda. Mas já tá pronta aqui a entrega. Então, esse duto de fertilizante aqui, eu já não uso mais, né? Esse duto de fertilizante aqui já não faz parte já da minha realidade. Pode arrancar ele todo. Começar a fazer essa limpa aqui já. Quebrou até lá embaixo. É, esse armazenamento de líquido também sai fora. Essa água aqui que vem pra cá também. É até aqui só. Aqui vai água, sim. Aqui é a produção do aço. Pagar para remover isso aqui. E esse fertilizante também, né? Ah, não. Fertilizante eu já tirei. Essa água aqui. Então, aqui agora que é a pegada. Deixa eu ver se deu certo aqui o que eu mandei fazer. Aí, ó. É isso mesmo que eu quero, ó. Espalha o lixo aí, por favor. Tá? Depois que espalhar essa parte maior aqui de lixo aqui. Aí, o que que eu vou fazer? Como é que tá minha poluição do solo, ó? Tá 9, poluição do aterro. Porque depois nós vamos tratar o lixo. Mas esse aterro que vai ficar aqui, ele vai ficar aqui, tá? Segundo a descrição do patch note, dura 4 anos aí a poluição do lixo. Até mesmo porque se ela acumulasse tanto tempo assim, com certeza não estaria -8 aqui minha poluição do aterro. Bom, essa esteira aqui, ela carrega 200, tá? Se a esteira não tá cheia, né? Se não tá cheia a esteira, é porque eu não estou produzindo 200. Eu não sei como ver aonde produz os resíduos. Não dá para saber quanto produz, mas eu acho que se eu olhar talvez aqui, ó. Resíduos, eu consigo ter uma ideia porque no ano passado eu produzi 1587. 1600, vai. Eu produzi 1600. Então é 1600 dividido por 12. Eu estou produzindo 133 de resíduos com essa população. Então vai demorar um pouquinho ainda para bater essa esteira 2, né? O transporte dessa esteira 2. E esse cara aqui ele consegue despejar exatamente isso, 200. Né? Então vai demorar um pouquinho ainda. Então eu vou tirar esse stacker aqui. Ou stacker. Certo? E ele vai alisar junto com esse aqui. Ó. Dessa forma. Aí, ó. Que bonito. Assim. Morar em cima do lixo. Mano, a madeira foi, hein? Foi não. Tá indo, né? Tá indo. Porque até onde eu tô percebendo aqui, ela não parou. Desde aquela hora lá, não parou de extrair árvore. Ela tá na pegada aqui, uma atrás da outra. E a produção de mudas também, tranquilo, ó. Tá só aumentando. Então, aparentemente, ela consegue suprir a demanda de uma área, né, inteira dela aqui, ó. Poderia até aumentar. Já que eu tô perdendo esse pedaço aqui, eu poderia aumentar um pouco pra cá. Mas aí talvez me atrapalharia aqui, ó. Ó, agora eu tô com duas mega escavadeiras. Aí a outra chegando. Ixi, Maria, o bicho é bruto, hein? Tá maluco? Aqui, ó. É isso aqui que eu queria fazer, ó.
Só espalhar o lixo, né? Para o assentamento aqui, eu vou ter que manter o 5 de altura, né? Não tem o que fazer, não dá para fazer rampa no meio do assentamento. Eu poderia, talvez, até colocar as decorações do assentamento. Se eu não me engano, eu depois preciso fazer esse teste para ver, mas eu acho que a quantidade de unit que a decoração dá é baseado na quantidade de assentamentos que tem em volta. Depois eu vou fazer esse teste para ver, tá? Eu confirmo para vocês, talvez, no próximo episódio. Porque aí você colocaria a decoração e colocaria os assentamentos em volta. E aí você ganha mais unity, né, pela quantidade de assentamentos em volta. Eu acho que é isso. Tá? Porque não faz muito sentido você colocar vários assentamentos, várias decorações uma ao lado da outra. Não aumenta a quantidade de unity. Então, talvez, cercar, né, por assentamentos, talvez tenha algum bônus. É que não tem nada na descrição dessa bagaça, né? Tá vendo? A descrição fica nula, fica vazia, não tem nada. Mas vamos ver. Eu vou confirmar isso aqui no próximo episódio, eu trago pra vocês. Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo. Valeu. Falou. Watching it end.